Adversário do Corne Vermelho, ele que está representando a academia Team Maori. Eu convido o atleta a entrar no torno, Dani Black. O bicho vai pegar. Dani Black versus Antônio. Dani Black, você não precisa nem falar quem é, né, meu filho? E o Antônio não tem cabelo, o Antônio tem barba. Chute alto. Low kick agora do Black. Fica a guarda lá em cima, bem protegido. Opa, parece que entrou essa mão aí, hein? Os caras são muito rápidos, Celso. Se a gente piscar, a gente não enxerga o que foi que aconteceu. Tenta vir pra cima agora. O Black consegue botar a luta pro chão. E conseguiu colocar pro chão já passando os 100 quilos. Tentou a montada, mas acabou cedendo aí a meia guarda. Já consegue repor a meia guarda então aí o Antônio. Ah, meu amigo, meia guarda é pouco. O Black passou. O Black montou. Precisa sair daí agora o Antônio. Já veio uma de cima pra baixo. Ó o braço. Fudeu. É agora. Consegue botar ali. Vai escapar. Vai escapar. Rapaz do céu, sensacional. Saiu até um palavrão sem querer aqui. Tá com o pescoço exposto ali o Antônio. E ele vai tentar atacar ali no single leg o Dani. Dani empurra a cabeça dele pra baixo, tenta desestabilizar, tirar a posição ali. Consegue aplicar uma boa joelhada agora. Outra joelhada que vai incomodando bastante. Outra joelhada. Dani precisa tirar as costas aí da grade. Mesmo com o pescoço laçado, o Antônio... Olha aí! Guilhotina encaixou! Bateu! Pegou! Finaliza Dani Black numa linda guilhotina que já começou em pé. Ele trouxe para dentro da guarda.
mesmo tentando fazer a postura, não conseguiu tirar dali o pescoço e consegue mais uma finalização na sua carreira. Consegue mais uma vitória no primeiro round. Vitória de Danny Black. Daqui a pouco tem um anúncio com Celso Plínio. We'll be right back.